A participação popular na política é muito importante. E você é fundamental nesse processo, pois de análises e debates surge o esclarecimento na hora de votar nos seus representantes e ajudar a construir um Brasil melhor para todos. Mas você pode fazer ainda mais. Com uma doação financeira, você ajuda efetivamente os partidos a construir e expor a todos seus projetos para o país. Participe nas decisões sobre o seu futuro. Doe agora! Acesse o site doeagora.dilma.com.br. Preencha o formulário colocando seus dados pessoais, endereço e telefone. Escolha um dos valores sugeridos ou doe o quanto puder. Você pode utilizar cartão de crédito ou débito automático, de forma segura e sigilosa. Então, aceite os termos de uso do site e confirme a sua doação. Ao fim do período eleitoral, todos os dados sobre as doações serão enviados para o TSE. Aí, você pode espalhar para os amigos e familiares via e-mail ou redes sociais. Com a ajuda de todos, o Brasil vai mudar ainda mais. Sua doação traz mais mudanças e mais futuro para a nação.